Olá, bom dia. O Estadão entrevista hoje o candidato a vice-prefeito na chapa de Marta Suplicy, Andréa Matarazzo. Bom dia, Andréa. Bom dia a todos os ouvintes da TV Estadão. Quem participa dessa entrevista também são os jornalistas Raíssen Abac, da Rádio Estadão, e Elizabeth Lopes, do Broadcast Político. Bom dia. Andréa, a campanha sua e da Marta tem caído, segundo as últimas pesquisas de intenção de voto, né? E, ao mesmo tempo, tem sido muito atacada pelo Russomano, que é o segundo colocado, e pelo Haddad, que é o quarto colocado, na verdade, em empate técnico com a Marta, segundo as pesquisas. Qual é a estratégia que vocês pensam em adotar agora, nesses últimos dois dias, né, de programa eleitoral, para tentar mudar esse cenário? Olha, eu acho que, primeiro, o que está acontecendo é que os eleitores estão começando a prestar atenção na eleição a partir de agora, né, mais recentemente. Segundo, você disse bem, a campanha tem sido alvo de ataques desde o início do programa eleitoral. Acho que a campanha do PT provavelmente despendeu aí um terço do tempo atacando a Marta, né? Acho que a estratégia é continuar mostrando que a Marta é a candidata mais experiente, que ela não só fala, mas fala e faz, que eu acho que tem uma diferença grande aí, né, entre aquela coisa do prometer e acontecer, e que ela efetivamente tem um programa melhor, mais consistente para a cidade de São Paulo do que os outros. André, você acha que por ela ser ligada ao governo Temer, alguns analistas avaliam que as notícias ruins, diríamos assim, temos aí o pacote trabalhista, temos aí vão mexer na Previdência, aumentar a idade, que esta vinculação poderia trazer mais ônus para a Marta. Você concorda com essa avaliação? Não acredito, Beth. Eu acho que a eleição está bastante focada aqui. Eu acho que o eleitor está olhando mais a questão de São Paulo. Um eleitor que está muito desiludido com a política, claro, mas que tem que ficar sempre atento, porque essa história do novo, né, já nos gerou aí Fernando Collor, era o novo, lembra, numa época da desilusão com a política e tal, a novidade, o novo, etc. Deu Fernando Collor, deu o Celso Pitta, que era um ótimo executivo de empresa, um sujeito sério, aconteceu o que aconteceu, a própria Dilma, né, que era a novidade, e o Haddad também, que era o novo, a gente viu os resultados. Então, acho que é muito mais a desilusão com a política, com os partidos, do que qualquer questão nacional. Em termos práticos, como é que vocês esperam chegar no segundo turno, nessa reta final aí? Eu acho que é justamente mostrando aquilo que sabemos fazer, que essa união da Marta comigo, com a experiência de quem conhece a cidade de São Paulo e que já produziu benefícios para a cidade, ou produziu bons projetos para a cidade. O fato de vocês já terem sido até adversários políticos no passado, na sua visão, interfere nesse momento na votação ou na intenção de voto? Olha, Raíssen, tentaram usar isso, mas eu acho o seguinte, fomos exatamente adversários políticos. 15 anos atrás, estávamos em partidos diferentes, mas isso não invalida nem os aspectos morais, tanto dela como meus, e nem a competência de alguns projetos bem-sucedidos e a experiência da cidade. Eu acho que as pessoas evoluem, a gente evolui, amadurece, enfim, e segue novos rumos. Eu acho que São Paulo tem que sair desse campo, dessa batalha sempre dos vermelhos versus os azuis. Nós precisamos de uma gestão que pense na cidade e que esteja acima dessas questões ideológicas partidárias. Agora, acho que não dá para desconsiderar que tem uma parcela do eleitorado que não quer nem Russomano e nem Dória juntos, estou dizendo juntos, no segundo turno. Vocês vão investir no voto útil? Que não querem nenhum nem outro juntos, né? É o pessoal que tem medo do pesadelo, né? Mas, não, nós vamos, o que eu digo, vamos continuar investindo na experiência e em bons projetos, em mostrar o que a gente é capaz de fazer pela cidade, que eu acho que o eleitor vai prestar atenção. E o eleitor começou a prestar atenção na eleição a partir dessa semana. Depois de tanto tempo de Lava Jato, impeachment, depois veio Olimpíadas, Paralimpíadas, agora eu acho que o eleitor está mais focado nessa questão da eleição. Alguns analistas também, André, identificaram que a Marta ainda poderia estar ligada ao PT, ao 13. Vocês percebem isso nas ruas ou não? Ah, numa parcela da sociedade, sim. Tem aqueles que falam, principalmente
no meu ambiente, né? É mais na classe média de que é ex-petista. Enfim, esteve no PT desde a fundação do PT, né? Como eu estive no PSDB desde a fundação, eu fiz toda a minha história no PSDB, mas eu acho que os partidos mudam e nem sempre vão na direção que você imagina. Mas na hora do voto, há o risco, vocês estão levando em conta de deles apertarem o número do PT e não... Ah, não, eu acho que não. Isso tem, você tem que pôr na televisão e fazer uma campanha de esclarecimento, né, do 15, de que a Marta é 15, vamos dizer assim. Não, isso tem que fazer, sem dúvida nenhuma, porque São Paulo sempre ficou nessa polarização, né, PT-PSDB, e nunca teve uma alternativa, né, que pudesse somar todas as correntes. Aqui tem uma pergunta que chegou de um internauta que acompanha a nossa entrevista pelo Periscope. Ele disse que quando o senhor citou cuidado com o novo, né, se referindo ao Dória, que usa essa fala de que ele é um novo, ele é um gestor e não político, ele diz aqui que o PSDB, PMDB, PT estão há muito tempo no poder. Então, por que votar ainda nesse partido, no caso na Marta, que é o PMDB? Eu não acho partidos, né? Eu acho que você deve votar em pessoas, em projetos, projetos bons para a cidade, levando em conta o passado das pessoas. Essa coisa de ser gestor, como eu disse, o Pita era um ótimo gestor, né, o Catex, e era mesmo um diretor financeiro de altíssima qualidade, com uma formação ótima. Só que administração, gestão pública e gestão privada são coisas muito diferentes. Da gestão privada, o que, que você visa? Você deve satisfação ao seu acionista. O que, que o acionista quer? Remuneração sobre o investimento. É lucro, né? O acionista não está muito preocupado com a qualidade do produto, ele quer o lucro. No setor público, é o contrário. O que, que seu acionista, que é o povo, quer? Ele quer qualidade e custo baixo, né? Então são coisas completamente diferentes, quer dizer, você deve, e você tem que levar em conta o aspecto social, a alma da cidade, a diversidade da cidade, é muito diferente. É mais ou menos como a diferença, se falar avião e caminhão, ambos são transporte, mas pilotar um não significa que você consiga dirigir o outro. André, falar ainda no Dória, muitos colegas, amigos, o Fernando Henrique, o próprio Aécio, eles já declararam apoio, gravaram para o programa do Dória, e o próprio Zé Aníbal, que estava contestando judicialmente a campanha e gravou em apoio ao candidato Tucano. Como é que você avalia este cenário? Bete, eu seguinte, eu tenho por hábito na minha vida toda nunca constranger as pessoas, diferente de outros. Eu não constranjo, não pressiono e muito menos faria isso com os meus amigos. É questão partidária, eu acho que é, para mim, o fundamental em que eles vão votar efetivamente, e para mim eu prezo acima da política a amizade com algumas pessoas e o respeito. Mas o FHC diz no programa eleitoral que vai votar no João Dória, né? Está perfeito, mas não é porque ele vote em quem quer que ele que seja, do partido que ele está, do qual ele é presidente de honra, que ele vai deixar de ser o meu amigo ou eu amigo dele, imagina. André, algum arrependimento de você se desligar do PSDB, partido que você ajudou a fundar, construiu as bases? Quer dizer, você ainda é muito identificado, né, com os ideais do... Não, claro, eu acho que só meus ideais não mudaram, né? Eu só muda, só não estou no partido. Não, nenhum arrependimento. Um partido que tomou as atitudes que tomou, e que até o Ministério Público agora está dizendo, né, tá acusando do abuso de poder político, abuso de poder econômico e métodos que nós sempre criticamos que o PT usava em Brasília. Não me arrependo, eu não poderia nunca continuar no partido que aceitou esse tipo de coisa com o objetivo só de pensar numa eleição em 18. Não, eu estou pensando na cidade de São Paulo e nas pessoas, naquilo que eu conheço, naquilo que eu tenho como ideal. Bom, entrando no assunto agora aqui da gestão municipal, a Marta fala em tarifa de 3,80 aí por 4 anos, o Dória também fala. É possível chegar? De que forma se chegaria uma tarifa dessa de 3,80 mantendo esse valor? Raíssen, tudo é possível. Você tem sempre que olhar o orçamento e tem que definir prioridades. Até porque hoje a questão tarifária, a tarifa dos ônibus, ela já impacta um orçamento em quase 2 bilhões e 400, se não me engano, esse ano, o que é um valor bastante alto. Obviamente você tirará de algum lugar
para colocar aí. Você tem que fazer, vai depender muito da inflação, de aumento ou redução de combustíveis, como disse ontem o Pedro Parente, os combustíveis do Brasil estão 30% acima dos preços internacionais em função dos problemas de caixa da Petrobras. Isso pode ter uma reversão para baixo, enfim, tem uma série de fatores. Dada, agora, sempre você sacrificará alguma coisa. André, se a Marta chegar no segundo turno e for eleita, na primeira semana, quais seriam as primeiras medidas emergenciais para se adotar em São Paulo? Eu acho que ela vai chegar no segundo turno, então eu tenho convicção disso. As primeiras medidas é você montar um plano, né, de emergência, até ela já me pediu isso, para você providenciar todas as questões que estão paralisadas há muito tempo, e nós temos percebido isso, todo mundo percebe, que é a limpeza da cidade, que está um caos, a limpeza do sistema de drenagem da cidade, bocas de lobo, bueiros, que estão todos entupidos, limpeza de galerias, limpeza de córregos, limpeza mecanizada e a limpeza manual, para você desobstruir os córregos, porque janeiro é o mês de chuvas, começam chuvas, e você, hoje, com qualquer chuva de 15 minutos, a cidade está se alagando. Então, desobstruir todo esse sistema de drenagem, fazer a limpeza das ruas, fazer poda nessas praças todas que estão matagal nos canteiros, ou seja, dar uma geral na cidade, que ela está muito abandonada. E quando eu falo isso, é de Cidade Tiradentes até Luiz Carlos Berrini. Bom, esses assuntos aí já estiveram sob a sua responsabilidade, né? Se a gente pegar aqui uma subprefeitura, sem demérito a outras prefeituras, mas acho que tem um peso grande, até maior do que muitas prefeituras que a gente tem aí por aí. Qual seria o seu papel numa gestão da prefeita Marta? Olha, claro que quem define o papel é a prefeita. Ela tem dito que eu terei o papel de braço direito dela, enfim, que certamente terei um papel ativo, até por temperamento. Por temperamento, por conhecimento. Dificilmente eu conseguiria ficar parado, só pensando, etc., né? Então, eu acho que eu vou ajudar naquilo que eu puder ajudar. Eu acho que eu conheço muito a cidade e como a máquina funciona, como fazer a cidade funcionar, eu acho que eu tenho uma boa colaboração para dar nesse sentido. Eu estou há 10 anos estudando a cidade, Raíssa. Desde que eu fui subprefeito, eu decidi que ia fazer política só em São Paulo e me preparei para ser prefeito. Essa coligação que nós fizemos visa justamente evitar que o caos se instale em São Paulo, né? É poder fazer, de ter uma opção para os paulistanos, uma opção que vai aqui de pessoas que só querem ser prefeitos, querem arrumar a cidade, né? Esse foi o objetivo. E até passei 4 anos na Câmara dos Vereadores também para ver como é que você pode melhorar essa relação com o parlamento, como é que os vereadores podem e podem muito ajudar a cidade. Enfim, então eu acho que certamente terei um papel ativo com a Marta, como ela tem falado. Como sempre. Secretário? Não sei, ela que tem que definir. Eu acho também, você sabe que vai chegando uma altura da vida que cargo é o de menos, você acaba fazendo cargo. Então, o cargo realmente, para mim, não é o fundamental. O fundamental é o resultado que você pode trazer para a cidade. André, voltando só uma questão de campanha, ontem foi assim, algo que pegou no noticiário, Celso Russomano acusa a Marta e a campanha de vocês de comprar 2 testemunhas do bar do Alemão, como o Heisen falou, que a campanha acabou literalmente no bar. Virou um papo de boteco a campanha. Virou. Né? Mas você acha, Beth, pensa o seguinte... De... Não, de nenhuma concreto. Verdade. Você acha que alguém que está movendo uma ação trabalhista com a possibilidade de ter um microfone, uma luz na frente, não vai falar? Ninguém precisa comprar ou procurar. Imagina. A gente sabe, todo mundo que faz campanha, o Celso também sabe, que deve estar cheio de gente querendo denunciar tudo de todo mundo, oferecendo denúncias de todos os tipos. Essas coisas aparecem, né? Você tem que averiguar. Então, vai averiguar se tinha mesmo o problema ou não. E tinha, a pessoa quis gravar, gravaram. Eu acredito que foi isso. Eu te confesso que eu nem vi. O Datafolha de ontem mostra que as 2 questões, saúde e habitação, são as questões que mais pesam na hora do eleitor decidir o voto dele. Quais são as medidas imediatas ou as principais propostas da campanha de vocês para essas 2 áreas? Olha, eu acho a saúde, como você sabe, todo mundo sabe, hoje é um dos pontos mais críticos da cidade. Meses esperando uma consulta. E, aliás, para marcar uma consulta numa UBS, você imagina que a pessoa tem que ir
até lá. E chega lá para saber se está agendando consultas ou não. Eles não te dão essa informação por telefone. Então, veja o absurdo. Então, às vezes você vai uma, duas, três vezes para conseguir fazer o agendamento para daqui a um ano. Bom, primeiro ponto, por que essas UBSs ou AMAs não têm médicos hoje? Isso é uma questão logística, não é uma questão de falta de médicos. Então, um primeiro ponto, contratação de 2.000 médicos. Tem dinheiro para isso? Tem recursos para isso? Sendo que desses 2.000 médicos, 800 têm que ir para o programa de saúde da família, que é um programa preventivo importantíssimo até para você diminuir a necessidade das UBS. Hoje, São Paulo só tem 30% da população atendida pelo Saúde da Família. Florianópolis, 100%, Rio de Janeiro, 70%. Com 800 médicos, nós vamos chegar a 50%. Os outros 1.200 médicos, também destacados para as AMAs e UBSs específicas, onde muitas delas você também tem que colocar a GCM dando segurança, porque você não tem médico, porque ele não quer ir para lá, porque ele tem medo das questões que ocorrem por lá. Então, é dar mais conforto para ir para os médicos que estão em áreas mais delicadas, contratar médico e acelerar, obviamente, a informatização da questão, dessa acelerar na direção certa, né? Obviamente. E a informatização do sistema do prontuário eletrônico, essas coisas. Na habitação, também, essa gestão agora prometeu 50 mil habitações de interesse social, fez 8 mil e paralisou programas importantíssimos que nós vamos retomar, que começaram na gestão do Serra, que era a urbanização de favelas. A urbanização de favelas é você pegar essas ocupações, né, que estão aí, as favelas que estão aí, que hoje muda de nome, chama de comunidade, mas a pobreza é a mesma, e você dá dignidade às pessoas, regulariza o lote, faz a rua, calçada, reforma as casas. Isso tem um custo baixo e melhora muito a região, principalmente nas áreas da Zona Sul, onde já foram feitos, pega o Cantinho do Céu, foi feito, várias outras. Paraisópolis foi urbanizada metade. Nós acabou a gestão do Serra do Kassab, depois essa gestão paralisou. Então tem a Paraisópolis urbanizada e a Paraisópolis abandonada, vamos dizer assim. Isso muda a vida das pessoas, tem um custo razoável. E outro ponto, eu acho que é estudar algumas alternativas de locação, né, de locação de imóveis construídos, de parcerias com o setor público para locação de imóvel para a população de baixa renda. André, qual foi o maior adversário de vocês nessa campanha? Foi questão de financiamento? Foi esses ataques? A campanha mais curta? Não, os usos das máquinas, né, da máquina estadual e da máquina municipal. Isso pesa e dificulta muito. Mas eu acho que você falou uma coisa verdadeira. A regra eleitoral, que é boa, a nova regra de financiamento de campanha, mas nós estamos sendo as cobaias, né? E todas as campanhas. E no momento onde, como as pessoas estão muito desconfiadas da política, você, para a pessoa te doar e ter o nome dela numa campanha, realmente ela tem que gostar muito de você. Está dando muito o que falar ainda, uma intenção da Marta de criar a subprefeitura do entretenimento e da noite. Mal comunicado. Não é criar subprefeitura nenhuma, é ter na subprefeitura, por experiência própria de quem foi subprefeito, secretário de subprefeituras. São Paulo funciona 24 horas. É você ter à noite na prefeitura, em algumas subprefeituras, alguém que possa dirimir conflitos, porque muitas vezes dá um problema com o PSIL, ou dá um problema com uso e ocupação de solo, lotação de bar, etc. Você cria o problema e não tem alguém que possa efetivamente decidir e resolver. Ou seja, é ter alguém que você deram um nome, né? Na subprefeitura ou na prefeitura, ter algumas pessoas credenciadas durante a madrugada para tomar decisões em áreas que você precisa e tem problemas sempre, efetivamente, que pode facilitar muito e resolver um problema na hora, ao invés de você, às vezes, interditar um local ou criar um mal-estar lá. Nosso tempo acabou, infelizmente, mas você gostaria de fazer alguma consideração final antes de encerrar? Gostaria que, já que nós estamos falando para os eleitores, estamos na reta final, que o eleitor, principalmente o eleitor aqui de São Paulo,
que gosta de votar e que ama a cidade como eu amo, que pense bem na hora de votar. Esquece um pouco as coisas ideológicas e, principalmente, não leve em conta aqueles bordões de quem fala que faz e acontece, etc. A sociedade não é assim e a política não é assim. Você tem que discutir, dialogar muito numa cidade como São Paulo, que tem problemas gravíssimos e não dá para ninguém vir aprender gestão pública no cargo, né? O cargo de prefeito é o cargo de consagração de uma carreira pública, jamais o cargo de início de uma carreira pública. São Paulo merece alguém que tenha experiência e que pense na cidade não como meio de promoção pessoal, e sim como meio de melhorar a qualidade de vida das pessoas e, principalmente, reduzir as desigualdades dessa cidade. Obrigada, candidato. Obrigada, obrigado a vocês. Muito obrigado, Estadão. Obrigado a todos vocês. Bom dia. Obrigada, bom dia.